Fala galera, Marcos na área, beleza? Começando aqui mais um vídeo de Last. Bom galera, continuando o vídeo de ontem, tropa, então a gente vai continuar raidando as bases de Jarvan que tiver no mapa, né, tropa? Vamos fazer uma limpeza nesse mapa aqui, galera. O que tiver de Jarvan, de pedra e madeira e de ferro, a gente vai whipar tudo, tropa. Vamos acabar com tudo. Tá achando esse um quadradinho aqui, né galera? Provavelmente vai ter um pouquinho de loot. Eu vim aqui com a intenção de raidar online, galera, porque o cara tava aqui agora há pouco, tava com um carro aqui. Eu vi ele saindo aqui com um carro. Eu imaginei que ele ia estar aqui online, tropa. Eu pensei em raidar ele aqui on, né? Mas infelizmente ele não tá aqui. Ah, deve estar farmando cartão ou alguma coisa assim do tipo, né, tropa? Ó, tem um pouquinho de baú aqui, hein? Tomara que tenha um pouquinho de loot. Ó, o Gabi Nelson. Oi, Gabi Nelson. Ah, baby. Dá que explode, man. Aí o cara tá de carro mesmo, tropa. Tá com loot, porque senão já teria dado liberação, né? É aquele negócio, galera, que tá perto, tá de carro. Não, vai dar tempo, vai dar tempo. Aí, às vezes, o cara vai lá e coloca uma bomba no gabinete, pronto, acabou. Aí, tranca a base, acabou, você não tem mais base. Bem, não adianta mais você ficar aí guardando luz na mochila, porque você não tem base pra colocar, né? Você vai ter que fazer outra base. Aí, daquele desânimo, você acaba saindo do servidor, né, bem? Isso é o que mais acontece no raid online, galera. O que acontece? Os caras ficam com medo, galera, de dar liberação. Porque também tá com um lootzinho bem, mais ou menos, ali na mochila. E não quer dar liberação, galera. Fica aquele negócio na cabeça, né? Vai dar tempo de eu chegar na base, vai dar tempo. E não dá tempo, tropa. Não adianta porque não dá tempo. Bem, as bombas é muito rápido de você colocar na base, tropa. Você coloca ali a questão de segundo, já explode. E do nada você já vai acordar na praia, bem. Você não tem mais base, Platinovski. E aí já o Platino começa a ficar, falar na rodada de guerra lá, ó. Minha base, Platina, minha base. E já era, Platinovski. Sua base vai virar farelo já, bem. E uma dica, galera, na hora que você estiver raidando, tropa. Raidou. Pegou o gabinete, primeira coisa que você faz. Tranca a base, tá? Coloca o seu gabinete ali. Tranca a base. A primeira coisa que você faz. E aí depois você sai quebrando a base por dentro, quebrando porta, essas coisas, procurando aí cama, tá bom, tropa? Procurando cama, bem. Por que procurando clã, cama, Platinovski? Porque, galera, geralmente quando é principalmente base de clã, tá? O que os caras fazem? Deixa uns quadradinhos pra cada player, tropa. É, geralmente na parte de cima, tá? No andar de cima. Geralmente base de clã tem dois andares, né? E o andar de... Ó, tem um... ó, Platina chegou aqui, tropa. Falei pra vocês, ó. Dona base acabou de chegar, ó. Platin! Vem buscar o loot, Platinovski. Não tem mais nada aqui, Platinovski. Não acho que esse não é o dono da base, não, galera. Vou tentar. Galera, vou fazer o seguinte: vou trancar ele aqui dentro da, do gabinete. Vem aqui, vem. Vem aqui, Platina. Eu acho que ele vai. Vou esperar ele correr atrás da. Ficar correndo atrás da porta. Aí eu abro a porta, tropa, ele entra pra dentro. Bom, entrar pra fora não tem como, né, Platinovski? Olha aí, lá. Platina! Aí eu saio rapidinho e tranco ele aqui dentro, galera. O problema é se ele tiver uma marreta ou então bomba óleo. Não, bomba óleo. E não tem jeito, galera. Tem como raidar sem você morrer, né? Mas enfim, galera, se eu tiver uma marreta, de qualquer jeito ele vai sair, vai conseguir sair daqui, né? Eu queria trancar ele aqui, então eu pego o gabinete lá por cima, né, tropa? Tá aqui? Pensando em trancar ele aqui, galera, mas não... Eu vou trazer ele aqui pra dentro, ó. Deixa eu ver onde ele tá. Ele tá aqui, ó. Tá rilando vida. Tá rilando. Ah, entrou, beleza. Aí, tranca. Meu Deus do céu, não sai não, Platinovski, desgraçado. Fica aí. Boa, trancamos ele, tropa. Acho que ele escondeu o carro dele aqui em algum lugar. De certo, com medo de eu explodir o carro dele, tropa, pegar o combustível do carro dele, ele escondeu o carro dele aqui em algum lugar. Vocês podem ver que meu carro começou a ficar amarelinho ali, ó. Começou a arrancar dano. Por quê? Porque ele tava tirando no meu carro, né, tropa? E agora eu vou fazer o que ele queria fazer com o meu carro. Eu vou explodir o carro dele. Bem, é isso mesmo. Ixi, tem outro Platina aqui já? Será que é amigo dele? Ou será que esse é o verdadeiro dono da base? Mas não é possível. Bom, enfim, tô meio confuso aqui agora, tropa. Ele vai querer ruxar. Será que tá com arma? Aí libera dano, acerta um tiro alto, 28, 28, tomou 18, morreu a bosta, morreu, quase deu um alto, tomou 42, morreu, chuva de 26, morreu a bosta. Platina, respeitava também. Platina, miséria, tropa, olha lá, ele tinha marreta, então é bomba óleo, raidou o gabinete. Fica esperto agora, ele tem planador, ele vai acabar caindo em cima do carro aqui, tropa. Então, enquanto ele não aparece aqui, eu vou fazer o seguinte, tropa. Eu vou raidar, eu vou quebrar essas rodas do carro dele aqui, ó. Meu Deus do céu, pedra, sai da frente, pelo amor de Deus. Enquanto ele não vem, entra, vamos quebrar as rodas do carro dele. Só tem duas, ó. De um lado. Ô, meu Deus, socorro, libera dano. Entra no carro, Rafa. Platina, acelera. Ó, o desgramado pegou o combustível do meu carro, tropa. Platina, levar meu combustível, bem. Bom, galera, aqui infelizmente eu não consegui gravar pra vocês, tá, tropa? Eu ponhei pra parar de gravar, porque ele tava demorando aqui dentro do carro. E aí eu acabei matando ele aqui, galera. Quando ele foi descer do carro, ele meio que ficou bugado, acho, tentando entrar e não conseguiu. Aí eu peguei e matei ele aqui, tropa, fora do carro, tá? Então eu fui usar toda a mochila aqui e agora tô aqui quebrando o carro dele, né, mesmo? Porque já sabe, né, Platinovski? Fui quebrar o meu carro e agora vai ficar sem o carro dele. Platin! Nunca quebra o carro dos outros, Platinovski. Quebrar carro dos outros é a mesma coisa que você fazer muro em volta da base dos outros. Você sempre vai se lascar, bem. Sempre vai voltar pra você, ó. Ele tava de SMG ainda por cima, tropa. De SMG e de 12, parece. A 12 até joguei fora. Minha munição também já tá acabando. Tem que voltar pra base agora, né, tropa? Acabou não, acabou a munição, né, tropa? Tá zerado, ó.
Peguei o combustível do carro ali também, tinha 600 e pouco de combustível. Vou colocar o meu do máximo que eu uso aqui, é, galera, é 105, tá? É o máximo de combustível que eu uso. Tá, acelera, bem acelera. Agora vamos voltar pra baixo, né, galera? Vou continuar os nossos rides. Bem como eu falei pra vocês, galera, você vai andando no mapa aí da liberação com a outra conta. E daí vai, você vai marcando onde que tem as bases pra raidar. Daí depois você só vai com a outra conta e já direto com as bombas pra raidar, tá bom? E fazendo isso, pra nós, você consegue adiantar bastante, galera. Consegue adiantar bastante mesmo. É melhor do que você ficar com essa conta aqui, galera, andando pelo mapa e procurando base. Ou às vezes você fica andando no mapa já com as bombas na mochila e aí você acaba encontrando alguém e te mata, tá? Eu achei esses baús aqui. Que base mais esquisita, meu? Tá aberta? Tá, tchim? Ó, tem uma porta 3 aqui, vamos quebrar. Acelera, acelera. Baba! Beleza, explodiu. Vixe, já deu direto no loot. Quer dizer, gabinete, né? Porque o loot mesmo que é bom não tem nada aqui pelo jeito. Aí quebra, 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 quebra. Beleza? Platinho, essa base é minha, bem. Vai acordar na praia, Pachinovski. Pachinovski acho que tentou fazer aqui uma base bunkers. Sei lá, mas ficou meio esquisita, viu, Pachinovski? Assiste os vídeos lá, Pachinovski. Tem uma base bunker aí, ó. Pequenininha assim, troca. Tá solo muito top aí. Tá uma base bunker redonda, galera. Tá solo. Muito boa, tá bom? Muito boa mesmo. Você vai usar muito pouco loot pra você farmar, pra você upar, tá bom? Geralmente base pra solo, galera, tem que ter pouco loot pra upar, né, tropa? Não adianta fazer aquela base pra solo gigantesca, porque é um cara sozinho, tropa. Tem que pensar nisso. O que é isso aqui? Um jarvão de luz, será? Será que a fundação aqui ficou a mesma altura da parede lá em cima? Também até que tá em cima, a parede com loot. Quer dizer, a parede com a fundação, né? Ah, só o loot do gabinete mesmo, meu Deus do céu. Uma ideia boa, galera, pra guardar a loot, ó. É, em servidor que tem horário de hard, né, tropa? O cara não consegue subir lá, ó. Opa, a sala roxa tá full. Beleza. A carta, vou pegar essa caixinha aqui. Como é que é o outro loot lá, não? Falei, ó. Não deu tempo nem de falar, meu Deus do céu. Acelera, acelera. Mais um tiro que me der aqui já fica vermelho. Acelera, acelera. Meu Deus do céu, 34. Mais um, eu morro. Acelera, acelera. Vamos embora daqui, bem. Acelera. Vamos procurar base pra raidar, tropa. É, pera, tem uma outra aqui, ó. Essa aqui eu tinha visto ela faz tempo já, tropa, mas só que ela tava de ferro, né? Só que tem um telhado lá em cima, um teto lá, que tá lá em cima, ela tá de pedra, galera. Eu tô pensando em raidar lá em cima, pra poder assustar o cara, galera. E essa ideia de frente com a porta, eu posso tentar dar um gong dep no cara, né? O meu problema aqui é, tropa, que eu tô full ferro e uso, né, galera? E se perder, eu vou ajudar o Plechinovski a ficar com loot, né? E, ah, é teto duplo também, galera, não dá, não. Não, não é teto duplo, não, é parede dupla só. Se for teto duplo é bem bugado, porque não dá pra ver aqui não, tropa. Acho que não é, não. É só parede duplo mesmo. Ó, a platinha chegando, ele nem sabe que eu tô olhando do carro. Ele acha que tô lá em cima. Platinha, tô aqui, velho. Libera, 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 dando 19, 9, 9, meu Deus do céu. Morre logo, platinha, que eu tenho pra munição, meu Deus do céu. Usou o revenda, libera, libera, dando 13, 9 de novo, meu Deus do céu. Vai me matar, não vai não. Vou pegar, puxa essa outra arma aqui, me libera, dando morreu a bota. Platinha, respeita alfa bem. Platinha. Usou o reviver à toa, Platinovski. Meu Deus, platinha usou o reviver pra não perder essa arma aí. Não, Platinovski, aí não. Deixa eu colocar as bombas aqui, galera, só pra assustar ele. Eu tô com 15 bombas, vou gastar tudo aqui na base dele. Vamos! Agora ele vai ficar assustado, ele vai achar que eu tô raidando. Na verdade eu tô raidando, né, galera, mas não vou raidar a base dele, até porque tá de ferro, né? Eu tô com 15 bombas, olha só. Eu só vou dar aquele sustinho no Platinovski, né, tropa? Vou dar aquele sustinho nele e ele ficar sem saber o que fazer. Ele acaba orando, né, galera? E acaba abrindo todas as portas. Aí o Alpha vai lá pra dentro da base dele e já vai direto no Gabinel. Platin! Dou a cama aí, pessoal, do lado do gabinete com duas bombas, olha, num baú. É possível que você não viu essa bomba, Platinovski. Meu Deus do céu. Aí a porta aberta, ó, tô falando. Vai dar mais isso daqui, galera, que se ele... Ali ele deixou três portas abertas. Então se eu vai dar esse daqui, agora, se ele deixou esse daqui e a outra lá... Ah, a outra tá de ferro, galera. Bom, mas já tá de ferro e depois já tem a outra, né, galera? Então se ele deixar sair apavorado, igual ele fez agora aqui, deixar as portas tudo abertas, aí dá tempo de eu raidar, né? Opa, tá chegando outro personagem aqui pra ajudar ele, ó. Platinho! Eu acho que tá de 12. Tô te vendo aí, personagem. Não adianta se esconder atrás da pedra. Você vai morrer pro iniciante, bem. Porta aqui, vem. Acelera, acelera, acelera. Calma, na pavora. Eita! Tem que cuidar, galera. Esses carros aí, ó. Libera, libera, meu Deus do céu. Acerta um tiro, pelo amor de Deus. Esses fundação, galera. Se você tiver bastante carro e o carro colocar a fundação, você vai parar lá debaixo da terra, bem, vai direto pra praia, Platinovski. Sem falar que seu jogo trava tudo, galera, porque o jogo buga. Liberando, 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 dando 19, 9, 13, meu Deus do céu, 21. 21 foi no carro, né? Vem aqui, Platinovski, vai. Pula de novo, Platinovski. Pula isso, vai. Liberando, liberando, eu vou botar Platinovski, respeita o foi. Platinovski. Perdeu a luz, Platinovski, deu até liberação, ficou com raiva. Fica com raiva não, Platinovski, é só um joguinho. Eu sei que é ruim,
Uma 12.200 de munição. Você nunca vai dar 200 tiros antes de morrer, Pachinovski. Então é isso, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Valeu e fui!